Tem gente dizendo que dá para aprender inglês falando português, usando ferramentas mágicas e até dormindo. Acorda! Se você quer falar inglês ou espanhol de verdade, você precisa de método. Com o método CCAA, você aprende falando, naturalmente. E ainda escolhe como vai assistir a cada aula. No CCAA online, tudo ao vivo. Fale! Aqui você tem voz e o CCAA tem o método. CCAA, é assim que se fala. Patos tem um novo conceito em saúde em um espaço para cuidar bem de você. A Sedari Policlínica conta com uma equipe focada em um atendimento de qualidade, acolhedor e personalizado para cada cliente. Valores como humanização, confiança, ética e segurança fazem parte da essência do empreendimento. Com uma ampla e confortável estrutura, a Sedari dispõe dos serviços de consultas médicas e psicológicas em diversas especialidades, com profissionais de referência. Nessa missão de cuidar das pessoas, a médica Micaela Mota é uma das profissionais que atuam na Policlínica Sedari com atendimento. Psiquiátrico e cuidados com a saúde da mente. Especialista em psiquiatria, doutora Micaela atua sete anos no diagnóstico e tratamento de depressão, ansiedade, distúrbios e transtornos que afetam o bem-estar. Na área infantil, a profissional atende crianças com dificuldades cognitivas e autismo e auxilia no tratamento correto e precoce dos pequenos junto às famílias. Cidade Policlínica, aqui o plano é cuidar bem de você. Destaque embalagens melhor lugar para comprar, a sua embalagem melhor lugar não há. Destaque embalagens, empresa competente, Destaque embalagens para atender a gente. <laughs> É da sua natureza de vez em quando precisar de um tempo no paraíso. Seu sonho de férias agora tem nome. Ocan, o seu imóvel compartilhado na praia de Pipa. Faça uma compra inteligente e adquira a sua fração, apartamentos de 48 a 198 metros e condomínio com estrutura de hotel de luxo. Ocan Pipa Multi Residence. Incorporação AliMulti. Construção Aliance. Procure o seu corretor no plantão de vendas do Patos Shopping. Sexto Festival de Música da Paraíba. Tá chegando a hora. São duas eliminatórias na terra do Zé do Norte, Cajazeiras. 26 e 27 de maio. E dia 3 de junho, a grande final em João Pessoa. Sexto Festival de Música da Paraíba. Apoio Secretaria de Cultura e PB Gás. Realização: Rádio Tabajara, EPC e FUNES. Governo da Paraíba. Oferecimento: Panificadora São Vicente. 50 anos de tradição alimentando sua família. Vivo pelos estúdios da TV Sol, começando mais um Eita nessa segunda-feira. Dando boa noite a você que nos acompanha, boa noite aos meus colegas de bancada, com ele aqui de volta. Pasmem, mas ele tá de volta. 5G! Tá aqui. 5G! Adoro 5G. Adobo 5G. Adobo 5G. Adobo 5G. Bora, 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 bora. Hoje tem EITER pra falar, né? É afinal de contas, são dois programas que a pois gente é, não escuta era pra, falar. Era pra fazer lá três EITERs. Três então, boa noite especial, meu amigo Felipe, é Binho, Oi. né? E já começar com ele, né? É Binho, que ele. O homem tá famoso, viu? Tá tá. Tem muitos autógrafos claro. para dar. Não, hoje em dia não é mais autógrafo, é selfie. E... Quando você sair, você se esconda, que é muita gente lá fora com Hebe, o celular. Hebe é o assunto mais falado ass... no, no grupo nos, de nos grupos de... aqui de Patos. O, Os analistas <laughs> políticos é, é o nome de Ebinho na boca direto. Não, o, o bom de tudo isso é que mostra que o nosso projeto um projeto ETA formado por, né, primeiro por essa empresa. É, de respeito na, na região do Nordeste, que é a TV Sol. Mas, acima de tudo, um trabalho que tem pouco mais de 30 dias, vem mostrando, como eu sempre digo, né, Adolfo? Um trabalho de é, respeito e que as palavras que estão sendo colocadas aqui não é para denigrir a imagem, é fazer um relato de forma bastante profissional no momento. Mas vamos para o que interessa. E o meu eita, é desta segunda-feira é. Um eita, eu queria que meu amigo Denis colocasse aí na, na tela a minha participação no primeiro encontro de Juremeiros da região metropolitana de Patos. Na qual eu saúdo é, em nome é, da líder religiosa Mãe Nevinha e de sua filha Mãe Adriana, todos os demais membros das religiões afro na cidade de Patos. E minha participação nesse evento é nada mais nada menos é de que valorização das culturas tradicionais em nosso município. As religiões afro no nosso país, como muitas coisas, têm essa é sofrem suas perseguições, seus preconceitos. Mas acima de tudo, não têm é, pelo Estado em determinados momentos, o reconhecimento devido. Pasmem vocês né, que neste evento, um evento é, que era de caráter cultural e político, porque era um evento, um encontro, era um encontro aonde estava sendo apresentado né, a história das religiões africanas na cidade de Patos, e aqui, é independentemente de fé. Eles sabem qual é a minha religião. Mas, ao mesmo tempo, ó, aí está a foto a participação de uma comunidade que é, tem, a, tem muita gente da cidade de Patos, que às vezes não se diz da religião afro com, por vergonha. Eu não sou da religião afro, mas respeito a cultura, respeito o tradicionalismo que essas pessoas representam. Mas, acima de tudo, você que está aí me assistindo hoje. Vocês não sabem, 95% da população de Patos, Adolfo, Cida e Felipe e todos os nossos web seguidores. Não sabem o trabalho social que os terreiros da cidade de Patos, seja de Candoblé, seja do Urbanda, seja da Jurema, tá certo? É, a Jurema, que é uma entidade, são pessoas que desenvolvem um trabalho por, de Retorno social, seja no fornecimento de absorvente para, para as mulheres, doação de cestas básicas, acompanhamento psicológico, acompanhamento médico, isso nas comunidades, principalmente da zona norte e da zona sul da cidade de Patos. E pasmem mais uma vez, Adolfo. Patos tem, em média, de 150 terreiros de macumba porque, apesar da população usar esse termo pejorativo, mas é um termo técnico que é usado pelas religiões afro, é, nenhuma delas possui legalização perante a prefeitura municipal de Patos. Por quê? Isso é prejudicial. Porque como elas não são registradas oficialmente junto à prefeitura, elas não podem ter as isenções que uma igreja tem que a centros espíritas possuem e a minha função como advogado, como opinião pública, como formador de opinião, tá certo? Aqui é saber separar a minha fé do que é tradicional, do que é cultural e o que essas pessoas representam historicamente para o povo brasileiro. E o que me deixa triste é muitas vezes você taxar o caráter, a dignidade dessas pessoas pela sua escolha pessoal de livre de uma religião. Aonde vivemos, é, onde vivemos num país laico, que não possui religião oficial e que na data de ontem Adolfo, não tinha nenhum representante de órgãos da Prefeitura Municipal de Patos ou do governo estadual representando, representando neste evento, e este evento, este evento não, era um ev não era um evento econômico, era um evento cultural, técnico e científico com a participação de mais de 20 líderes religiosos da cidade de Patos. E para encerrar aqui meu Eita, eu deixo uma reflexão: será que essas pessoas só podem ser valorizadas em véspera de campanha quando muitos políticos da cidade de patos oferecem bois oferecem para a divindade buscando algo de que eles não representam ou essas pessoas são pessoas que precisam ser respeitadas diante de um cenário aonde não se admite mais a intolerância religiosa o racismo ou qualquer outra forma de discriminação porque o momento de hoje não é o momento de 20 e 30 anos atrás. Então meu eita de hoje, ele é focado no respeito e na liberdade religiosa e de crença. Eita. <risos> eita. <risos> não, você está certo, você está correto, Heber. É uma coisa você pode ter certeza. É, essas religiões que que representam a raiz do povo brasileiro, que representa a história do povo brasileiro. Por muitas vezes elas são discriminadas, como eu disse ali, pela falta de conhecimento. As pessoas tendem a, a discriminar de fato o que não conhece, a marginalizar o que não conhece. Então, muita por, por anos e anos e anos essas religiões para para os guetos para o submundo porque elas eram marginalizadas e isso vem muito do racismo isso isso isso, isso é muito tá, a origem deles é, é isso vem aí muito é com... isso aí vem de um de uma cultura impregnada com racismo com é, egoísmo que nos últimos quatro anos foi aflorou aflorou porque nós criamos é, apesar de estarmos num, num país laico se criou só assim Deus é, pátria pátria, e... pátria amor e a, família amor e família quer dizer dizendo que só existe uma religião no Brasil e na verdade e se criticando tudo que era minoria isso aflorou mais a, a, a a questão do, do racismo e do preconceito com as outras religiões, as religiões é, africanas, é, é, religiões de descendência afro, né? não só delas, e, e outras também, outros tipos de religiões. O Brasil ele começou a perseguir de forma velada, mas bem, bem escancarada, mais e mais nos últimos quatro anos. Aflorou o preconceito de anos que a gente tinha conseguido regredir. Nós, nos últimos é, quatro anos, progredir. progredimos de forma errônea, de forma é, até maldosa. E isso trouxe um retrocesso para nossa sociedade gigante. O retrocesso que isso aconteceu pela falta de sensibilidade do. De quem estava lá no comando e colocando cada vez mais as minorias de lado, aumentou muito o preconceito para as religiões afrodescendentes. E, e a prova disso, só pegando um gancho no que você está falando, é que na campanha o presidente Lula visitou, eu acho que algum centro, e isso aí se tornou uma bandeira para o pessoal do Deus, Pátria e Família e começaram a pregar que ele não poderia ser presidente porque olha que ele tá num, tá cultuando é, uma religião afrodescendente, né, que é a religião africana. E aquilo ali começou a rodar na internet, e Lula vestido todo paramentado. Eu não sei se vocês tomaram lembro, conhecimento. Eu lembro, eu lembro, eu lembro. E aquilo ali era colocado jogado é, como se aquilo ali fosse um pecado que ele tivesse cometendo e o respeito foi esquecido naquele momento. Então, é como você diz, realmente aflorou por falta de conhecimento de muitas pessoas que vivem, talvez, em uma bolha e só enxergam aquilo que elas conhecem. Né? Então, é, você foi bem feliz quando você falou que nos últimos, nos últimos quatro anos a gente teve um retrocesso é, gigante. Em, gigante em relação a preconceito, discriminação e tudo mais. Eu lembro até que Lula. Quando ele foi, ele disse: Não, eu estou aqui, eu tenho respeito a, essa, a essas religiões, eu tenho é, nossa origem e não tenho nenhum problema. Até botar colocado que a primeira dama Janja né, era, era macumbeira, e, dizia e, um monte de coisa, é, termos que, e, que, na verdade. E sai até da religião, ele subiu lá no complexo né, do alemão também, houve um preconceito enorme. Oh. Com aquela sub... Então, assim, a gente teve realmente é. esse retrocesso. Né? O, o, os deuses. É, in, lá da, é, a, a cultura indígena também tem, tem muitos. Eles têm os ritos São deles. São as entidades, né? É, São entidades. Na verdade, é, é, só interrompendo aqui, o que nós temos que compreender sobre as religi religiões afro. Que, na verdade, nós não é nem para estar tendo esse debate aqui. Não, não. Né? Claro, que a gente tem Mas a gente, infelizmente, em 2023, com o amplo conhecimento, e foi o que eu disse ontem lá. Que estava lá o Lush, é, Lusha, pai, é Luizinho, pai Luizinho, que é bastante conhecido na cidade de Patos. Eu disse: Estou aqui porque eu sou curioso. Porque eu sou. Descendente de quilombola. Meu pai, meus bisavós são netos de, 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 de quilombolas, lá no município de Condado, na comunidade Angico. Então, tenho essa curiosidade, mas acima de tudo, você tem que ter conhecimento para você não estar tá conversando em determinadas situações que vai caracterizar a religião afro como demonização. E, na verdade, as religiões afro não pregam isso. ela pregam a entidade em busca de proteção individual para aquela pessoa que acredita naquela fé. Então, o que eu tenho que fazer, se eu não acredito, é respeitar, respeitar e defender justo. que essas pessoas possam cultuar da forma livre possível. Desde né? de 2000 e... Acho que 2000 e... 2007, 2008, eu comecei a frequentar a UF lá em Campina Grande. Felipe é de Campina Grande, talvez ele já tenha escutado falar na União Fraternal Espírita, que é lá no bairro do 40. E eu conheci ali, tinha um senhor chamado seu Chico, pai de Ademir também, todos dois já falecidos. Então aquilo me fazia muito bem. E quando eu falava para falava as pessoas que eu frequentava é, uma reunião espírita, o preconceito era enorme. Agora de todas as partes, de pessoas que amigos, de pessoas que que são da família, não aceitam de forma nenhuma. A falta de conhecimento. F a né? falta de a conhecimento. Falta de então, conhecimento então, assim, total. Então eu conheci o espiritismo há muitos e muitos anos atrás e assim eu sou muito feliz na minha religião. E quando as pessoas conhecem, elas têm uma ideia totalmente diferente do que elas pensam antes. É da mesma forma que acontece. Né? Com a, a, o, as religiões africanas, com essa que você mostrou aí também. É porque desde meninos, interrompendo o Felipe, desde menino nós fomos criados com a cultura de. Ah, lá vem uma isso. alma ali pegar. Isso. Quando, quando você fala, só espírita. <laughs> é. pessoa... Quando era menino, menino, você já sentia isso. Queria Sim. assustar. Um que menino. lá vem um catimboseiro. É, lá vem isso. Quer dizer, era aquela. Era nós. Éramos empurrados para esse tipo de, de preconceito Sim Hoje em dia não Hoje em dia é, é assim Eu acredito que as coisas melhoraram não, não... mais Mas quando eu falo assim, eu sou espírita As pessoas já me imaginam numa mesa dando eu... a mão, invocando um espírito Para chegar aqui E não é bem assim O espiritismo é, é uma religião fantástica Você pode assim, né? você coloca sua, sua experiência aqui É, é até uma filosofia Para mim é uma filosofia de vida é algo que faz pra muito quem bem emprega, sim. Muito bem para mim, para o meu esposo. Então, tem muito tempo que a gente conheceu e a, a gente começou a se apaixonar logo por Chico Xavier. Eu achava, eu era. Eu era, não, eu sou extremamente de Pereira Franco. Alan Kardec, é baseado em Allan Kardec? Não, é. É kardecista. Né? Né? Então, Allan Kardec era um cético, né? Vocês sabem que ele não acreditava em nada e, e depois foi que ele passou. Tem toda uma história que, se eu for contar que eu passo a noite inteira. Então. É, é por mais respeito às religiões, por mais respeito ao que você não conhece, ao desconhecido, né? Para quando você tomar conhecimento de causa, você não ficar com aquele remorso, né? Eu, eu penso assim. E agora você pode falar, Felipe. Não, na verdade, <laughs> eu queria só fazer uma colocação com relação ao que Eber falou, porque a preocupação, pelo que eu entendi, é mais essa questão do respeito que a política pode trazer para esse tipo de situação, para essas pessoas, né? Então, assim, a política, ela traz, se ela conduzir esse, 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 esses fatos religiosos de uma forma correta, a sociedade reverbera na sociedade, né? Então, essa parte religiosa política, para mim, não era nem para ser discutido isso politicamente. Religião era para ser proibido mesmo discutir em política. É, porém, a política atuante ela tem que respeitar a todos. Né? Então, eu acho que é, é bem válido o eito que a Eber trouxe, e trouxe. Na, na verdade, eu trouxe principalmente esse porque eu, eu até divulguei as fotos nas redes sociais e eu sei, mais ou menos, muita gente chega, pessoas próximas a mim, que tem preconceito. Tá certo? Eu mantenho essas pessoas. Procuro levar o conhecimento e mostrar porque é, ser amigo, defender essa causa, não significa que minha fé está atrelada a isso. E poderia estar. Que eu iria defender da mesma forma. E eu aqui quero... É, que eu esqueci de colocar na minha fala. Trazer a pessoa de Cíntia. Cíntia, ela é da religião afro. Cíntia foi minha candidata a vice comigo na, nas eleições de 2020, e ela nunca esqueceu o que é da, do candomblé nas partes. E isso aqui, para mim, o que vale são essas pessoas que é, não tem vergonha de mostrar o que elas defendem, porque não é crime. Não, é até mesmo não, isso é de agora. se vergonhar né? E, que, e não... que os políticos possam passar a visitar, não só no período de campanha, né? Não, né? isso é um evento, entenda. É. Isso é um evento, isso é um encontro, isso é um congresso da Jurema. O que é Jurema? Jurema é uma entidade. Eu não vou falar que eu não tenho conhecimento Sim. profundo, pelo que eu é, Entendeu, assisti, assisti lá. Jurema é, é um. Existem várias entidades é, que levam o nome de Jurema. E Jurema faz parte da de entidade dentro, dentro do Candomblé, dentro do, do da Ubanda. E essa reunião, tá certo? Tá aqui a Adriana, é, do meu lado. É, do lado direito da tela, Cíntia, é, e o irmão de Adriana, que foi o organizador é, do evento de ontem. Então, assim, o que a gente tem que trazer para aqui é, é, é o conhecimento. E a função desse programa, Adolfo, doa quem doer, a gente que não vai atingir a moral de ninguém. Nós vamos trazer a nossa opinião, como os fatos. Os fatos acontecem e a história nos parece. Fora isso, é deselegante. Mas se a gente estiver aqui, dentro do que é legal e o que é moral, nós vamos buscar. Entendi, sim, entendi. O seu eita! eita. <laughs> e agora é o Meu... seu eita! Agora vamos é. lá. Eu vou pedir aqui a Dentes para colocar uma foto aqui na nossa tela para vocês verem. O que é isso? Ah, é, bem, você não vale responder, não, viu? <laughs> Tem a data lá, viu? No Tem a data? A data lá no cantinho lá. O que é que você acha que isso aí representa, Cida, Adolfo? Rapaz, Vocês reconhecem esse local? Isso é. aí é a Câmara de Vereadores. É a Câmara Municipal de Patos. Ah, aquele ali tá invisível. Mas <laughs> você acha que estava aberto para visitação? Tava acontecendo algum evento? Tava no Covid? Tava no Covid. O que é que você acha que estava tendo nesse dia? Rapaz, isso aí não viu? Pasmem vocês, como diz o meu amigo. Lá. Vou patentear, Eu já estou querendo tomar. Isso era uma audiência Pasme. pública que aconteceu no último dia 24 Mas na foi online? feira Não, presencial. Online também, mas presencial estava sendo transmitido ao vivo. Foi uma audiência pública convocada pelo vereador Josmar Oliveira. E pasmem de novo. Sabe qual era o tema? O <laughs> um tema que passa é referência. Negativamente falando. Saneamento básico. E eu estive lá como um dos convidados. E a minha tristeza vai... Não pela ausência do povo porque talvez a população de uma forma geral nem soubesse o que estava acontecendo. Eu nem sabia. Também não. Mas pelos outros 16 vereadores... Que não compareceram a essa audiência. Quem o único foi? O presente era o Josmar, que foi o organizador, o organizador do evento. Então, a gente, tem, a gente tem uma cidade que tem em torno de 8% a 9% saneada, não é? graças aos habit, é, os habitacionais, os conjuntos habitacionais e um pouco do centro. Um tema que a gente não pode pensar em desenvolvimento para uma cidade sem saneamento básico, e isso foi muito bem discutido lá. Eber teve lá também, a Adolfo, que é o presidente do, do o delegado do Cresce. Tinha várias pessoas lá capacitadas e o debate foi muito interessante. Mas, como eu falei lá, na presença dos que estavam lá e falar aqui no programa. Eu tenho isso como, mais uma vez, um exemplo de politização daquilo que não se deve ser politizado. Então, independente de quem, do vereador que organizou o evento, o importante aí era o tema a ser discutido. Porque ou a gente parte para discutir o saneamento básico em patos, ou a gente não discute desenvolvimento. Mas, assim, eu quero ouvir a opinião de Ebin, que esteve lá. Na sua opinião, por que, que os outros vereadores não foram? Você tem alguma? Eu, não, tem a minha opinião. Fim, inclusive, eu já disse até na, no, no rádio. Mas você concluiu o seu EIT? Não, concluiu. A gente vai vamos, vamos debater vamos para falar. Não. É, na verdade, você trouxe até um exemplo lá, que você, como campinense, trouxe o exemplo de Ronaldo Cunha Lima quando foi prefeito de Campina em 1983, né? E eu acho que você deveria deixar aqui registrado no EIT de hoje é, esse exemplo de Campina Grande, a visão futurista de Ronaldo. É, é, no que tange ao que é saneamento básico entre, entre outras situações olha assim se der, eu vou ser bastante honesto partes passa por um momento muito crítico reverbero o que eu trouxe semana passada Adolfo aqui é, se deu Eita se deu polêmica se deu a minha fala sobre é, o excesso de poder que existe hoje dentro de patos, porque na verdade o que existe em patos hoje é um excesso de poder, e a postura dos vereadores, inclusive os outros dois da oposição, também não estiveram presentes, como Patrian e Jamerson. Não tinha nenhum, só de tá que... é, Não esteve presente também um, um político que tem essa característica progressista de defender o meu, de defender o meu ambiente, que é Zé Gonçalves. É, não esteve presente vereadores das comunidades carentes da cidade de Patos, onde é, a crise sanitária do nosso município, de esgotamento sanitário do nosso município, é vergonhosa. Tá certo? É, então, são essas posturas que, independentemente se o povo vai chegar na reta final do, do, ano, do ano que vem, ou vai se vender mais uma vez, porque o povo. É, uma parte da população está viciada, né? É, verso de eleição. Mas existe uma outra parte que faz parte da população que se preocupa com isso. Aqui, até nessa foto aqui, Camila, conheci, conheci a Camila de vista, empresária da cidade, refutando lá que não aguenta mais um escuto há mais de ano em frente à sua casa, prejudicando o seu comércio. Tinha lá aquele sargento. sargento é, que era ele, os irmãos são todos é, é, da Polícia Militar. É, tava Benício. Benício, Benício, a gente Benício, que também é lá da maternidade. Obrigado a Benício é construtor. Exato. Então, assim, é, gente da imprensa como Felipe e Igor, da. da Da, da, da Rádio Espinhares e outras pessoas que estavam lá. Que. De qualquer forma, trouxeram suas manifestações, eu pude trazer um pouco de parte técnica, foi o que eu levei lá para questão técnica, e eu fiz um questionamento. Perdão, eu fiz uma afirmação. Existem dois tipos de gestão: a com planejamento e a sem planejamento. E as gestões no município de Patos dos últimos 20 anos, desde quando houve... Porque o, o, o código que trata sobre o saneamento básico no Brasil é de 2007. O marco do saneamento é de 2007. Aí houve uma atualização em 2020, que se, é, houve a titularização de novo uhum. marco. Mas é o mesmo marco atualizado. aonde estabeleceu que em, até 2022, 31 de dezembro, os municípios poderiam. Se consorciar, se podia se regionalizar. E Patos ela tem um papel importante, Adolfo, eu vou dizer por quê. Porque Patos é a sede de região metropolitana. E os municípios que compõem Patos estão esperando o que aqui Patos planeja para eles puderem se regionalizar, se consorciar, porque todo mundo sabe que não há condições de os municípios pequenos apresentar um plano de execução sem recursos. E, ao mesmo tempo, não estava presente lá nenhum representante da Cajepa. A secretária de Meio Ambiente, tudo bem, vou botar aqui um parênteses, disse que ela está grávida, tá certo? Encaminhou o doutor Alan David, que é advogado. Mas lá quem ela poderia estar? O vice-prefeito de Patos, que é ambientalista, professor Jacob, professor universitário. Então, o descaso. Não come, começa, pelo menos, pelo interesse de debater. Porque se não tem recurso, ok. Mas vamos debater? Vamos mostrar a população que está faltando recurso. De como é que vamos buscar os recursos para poder iniciar Sem a implantação. Ó, oh, vou trazer um exemplo aqui de São José de Pinharas. Neto Gomes está fabricando, o prefeito Neto Gomes está fabricando as próprias manilhas de 400. É mililitros que chama. Pra, é a largura né? para para melhorar a passagem fluvial porque está com a questão de cal, muitos calçamentos sendo constru, sendo construído sabe quanto é que custa um sabe quanto é que custa uma uma, uma, uma manilha manilha. de 400 entre 200 e 250 fábrica do próprio município está né, tá conseguindo a 100 a 110 reais uma economia de por 100% porque é que patos com toda a estrutura que tem porque se passa começar a produzir suas próprias manilhas muita coisa já tinha amenizado não, eu de, deixa eu, deixa eu dizer às vezes para o município menor construir o custo sai sai mais barato do que para o município maior existe existe isso isso é como e talvez eu... seja até mais fácil é, é mais, mais, não é mais é mais difícil eu respeito, mas eu Olha, uma, uma grande empresa para ela produzir um determinado produto é, às vezes é melhor ela comprar porque vai sair mais barato isso aí, pode pode se informar. Essa questão às vezes sai mais barato, mas eu vou vou dar minha opinião aqui sobre sobre o assunto. Primeiro o seguinte, eu não sei, eu acho que um debate como esse numa câmara municipal, uma, uma audiência pública, realmente tinha que ir todos os, os interessados. Desde a eu não sei como, de que maneira foi feito o convite também. É, mas desde a Para a Prefeitura Municipal, que acho que mandou alguém. Mandou tá? O Ministério Público. O Ministério Público. Então, eu, pelo menos, recebi um formal. É, tem que, eu é, também. É, tem, que ser, é, tem que ser realmente bem debatido. Porque eu vou dizer: o saneamento básico, além O saneamento de uma cidade, como Patos, além de ser uma questão de saúde pública, é uma questão de desenvolvimento econômico também. Muitas empresas não se instalam em determinadas é, cidades se ela não tiver um, uma quantidade de, é, saneada. É, por exemplo, não se gera emprego porque, porque a construção civil não pode avançar devido à questão que aquele terreno não está saneado. Não existe. Tem várias linhas de crédito que não são, são, liberadas, não são liberadas. Então, isso é uma questão de desenvolvimento é, sanitário e uma questão de desenvolvimento econômico é muito importante é, se avançar no saneamento básico de uma cidade como Patos e é mais imp... mas para isso realmente de fato tem que se existir marcos marcos é debates sérios com pessoas comprometidas que tragam de fato é, soluções e que leve a solução à frente não só debate porque também só é. só debater a gente está debatendo aqui e pouco vai ser resolver Por quê? Porque a gente não está aqui para levar, a gente pode dar ideias. Mas dentro de uma Câmara Municipal, onde há legisladores, onde há é, fiscalizadores do dinheiro público, tem que ter de fato uma, um comprometimento maior dos vereadores. É, aí eu, eu, eu digo, para as pessoas de fora, eu não sei como foi o convite mas para os vereadores devia ser um, um manifesto interno e que todo mundo deveria estar tá ali até para o um manifesto, como você falou, ganhar força, né, Adolfo? A presença dos vereadores, com né? certeza, e cada vereador convidar até suas bases para discutir, né? E, e complementando aqui o que Heber disse, com relação ao exemplo que eu levei para a câmara de Campina, que Ronaldo Cunha Lima, enquanto foi prefeito no seu primeiro mandato, no seu segundo mandato, em 83, que ele iniciou essa esse desenvolvimento do saneamento de Campina. Campina hoje é a segunda cidade do Nordeste mais saneada. E eu trouxe um exemplo da Alpargatas, que 15 anos depois, Campina Grande recebeu a Alpargatas e hoje emprega mais 6 mil, mais de 6 mil, quase 6 mil pessoas. Toda a Havaiana feita no mundo é, sai de Campina Grande. Exato. Mas você sabe quantas vezes, você sabe, uma, uma alpargata se instala aqui em Patos? O que foi que eu não lembro? passa nem do estudo isso foi aí eu citei Adolfo, que é do Crest Adolfo, Adolfo Alencar, que é delegado do Crest também citou várias empresas então o pato só está se desenvolvendo pelo serviço não por indústrias mas é isso que eu disse aqui muitas não, indústrias correto. não, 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 não vêm muitas <laughs> empresas não se instalam não, não, não tem saneamento Ó, tem que existir água e energia para qualquer grande indústria só vem para uma cidade quando encontra água e energia. E para isso ter também, exige, tem que ter o saneamento da cidade para que, pelo menos boa parte, uma porcentagem significativa para se trazer grandes empresas para patos. E, e, eu, exemplo, e, só patos e região. Que eu, só para concluir, é, é a questão do exemplo que eu, que eu levei para a Câmara, aí o exemplo fiquei Souza também. Eu pesquisei sobre Souza, Souza tem 30 e poucos por cento da, sua, da cidade saneada. Mas aí em Souza, aí você em Souza, você já viu uma Voita, você já viu uma Marendi, Isis. Você a já Isis. vê a Isis, você já vê outras indústrias menores. A Vole tá para lá também, né? É a Vole, é a Volha que é do grupo Voita. né? Tá. Tem aqui, tem o um sorvete Volíse, Marendi Marendi. Então, assim, é desenvolvido na veia é, Patos tem Coroa né a Coroa que é a maior empresa que tem nós temos aqui na região é a Coroa de Garrafamento, de Olha, garrafamento. deixa eu falar uma coisa aqui para você é, os calçamentos que estão em, em execução hoje em Patos a caixa econômica entre o governo Temer e o governo Bolsonaro foi aberta uma concessão para que os calçamentos possam ser feitos sem, sem, sem saneamento isso é um crime isso é um crime Tá e patos está sendo construídos os calçamentos que estão sendo construídos em patos hoje estão sendo feitos sem nenhum mínimo de saneamento básico possível nem a, nem o saneamento fluvial né é pluvial aí como é que é. Vai, como é que você vai educar a população é uma, uma questão assim que que existe preocupação dos grandes centros o o, esgotar, o o fluxo da água para onde vai porque cidades que chovem muito né ah, os grandes alagamentos, por quê? Porque você impermeabiliza o solo. Falou Muito. em água, vamos dar um intervalo e tomar um é, água. Mas aí. só para me concluir aqui com esse, esse tema, Cida, é, voltando à questão da gestão, porque o, o prefeito na que é o gestor da vez, ele ainda pode entrar para a história nesse, nesse sentido. Porque se ele for o prefeito que deu o pontapé inicial, ele já tem sido feito muito. Porque esse problema não é um problema de nabova de Lei. Não não é um não. problema Mas de eu... Dinaldo. Foi... É um problema histórico Deixa eu, tra deixa eu trazer aqui uma, uma aqui para você tomar conhecimento. Você e você. O último prefeito da cidade de Patos, que implantou um serviço de saneamento básico aqui na cidade, se chama Ivan Ramalho. Quando ele saneou um dos cantos mais críticos da cidade de Patos que era a famosa e tradicional rua da Baixa. O último prefeito que fez um trabalho de saneamento em base de expansão do saneamento na cidade de Patos e eu quero deixar registrado aqui não, tenho um, não dialogo não com o Dr Ivani até meu vizinho mas não tem um contato mas para ficar registrado é, nos anais aqui da do EITER, foi doutor Ivani Ramalho eu acho que ainda tem muito tempo para eu acho que o Nabu tá com dois anos de governo. Ele tem a possibilidade de fazer muito ainda. E acredito que, com planejamento, eu acho que até uma sessão dessa é importante, para ajudar no, no, no planejamento e na discussão do assunto, ele pode fazer ainda muita coisa. É, muito Mas bom, como é que ele bom. vai fazer se ele já foi prefeito por oito anos? A, a deputada Francisca Mota, por mais quatro, ele agora está terminando quatro, já vão para 20 anos mandando entre e não iniciar esse planejamento pode não ser uma prioridade para ele, né? mas o que ele pode fazer? Não ele pode, ele, não. não, não deixa de poder eu dizer, ele pode. Ele ainda pode fazer. Ele tem pode, governo pode. do estado, ele tem ele, ele tem, tem governo ele... federal, tem a prefeitura. Eu tô, é justo, eu estou dizendo é justamente por ele ter tanto poder e não ter nenhum tipo, gente. O plano, o plano municipal de saneamento basta e Patos não está elaborado, não foi nem iniciada elaboração. É isso que eu estou tentando, entenda. Para se ter dinheiro, investimento hoje em saneamento básico, o primeiro passo é ter o, o plano municipal de saneamento básico. E para se debater o plano municipal de saneamento básico, é necessário que tenha debate nas comunidades, consultas públicas, debate na Câmara de Vereadores, com as associações, com os órgãos de fiscalização. E isso não tem. O que eu estou querendo destacar aqui é a falta de planejamento que é de uma lei de 2007. É, talvez ele não tenha, não, não esteja dando novamente sendo ah. até, ele talvez não esteja dando a prioridade necessária para o assunto, para o tema na qual, na minha opinião, ele era para ter. Porém, que ele quiser fazer e poder organizar, começar um planejamento. Se ele deixar esse planejamento pronto, Weber, para o próximo prefeito, Não. seja ele ou outro, ele já tem feito muito. Eu espero que Agora comece. Que... Eu espero apenas que Toda ele comece. a comece no primeiro passo. Só que né? quem sabe o que é a foto de, de, de um saneamento básico. Isso aqui é eu sei, porque onde eu moro, nem tem saneamento e nem tem calçamento. E quando chove, é rato, é barata. É fezes, isso por trás da maternidade. Peregrino é, é, filho. filho. Peregrino é Filho. Peregrino Filho na cidade de Patos. Se a gente for para a periferia carente, que a gente pode chamar assim, da Zona Norte, da Zona Sul, o caos que está no O caos que está, vou dizer aonde aqui, no Trajano, onde este canal, que custou 27 milhões de reais. Se encontre inacabado. aonde as pessoas, para entrar, têm que deixar o carro na esquina, porque o carro não entra, porque a rua tá inter... está interditada, não é trajando. O que eu estou querendo debater, isso é um problema dos grupos políticos dos últimos 20 anos na cidade de Patos. Eu estou falando aqui como advogado, como filho dessa cidade, tá certo? Para que esses políticos que têm poder, porque eu não tenho poder, meu poder é apenas trazer o tema e debater. Quem tem o poder da caneta são eles. O intervalo? Vamos embora. Intervalo. Chegou o São João e o melhor raiar é aqui, na Central da Construção. Procurando por opções de porcelanato? Aqui tem. Tem chuveiro com grande pressão de água? Aqui tem. E acessórios para banheiro? Aqui tem. Onde tem tinta para todos os tipos de acabamento? Aqui tem. Rapaz, aqui tem tudo em um só lugar. Vem para a raiada central da construção. Para viver mais é preciso cuidar da saúde. Doutora Felícia Crispin, médica endocrinologista e metabologista, atua 12 anos na prevenção, diagnóstico e tratamento de doenças como diabetes, obesidade, Colesterol, problemas da tireoide, osteoporose, climatério, síndrome do ovário policístico, distúrbios do crescimento e desenvolvimento. Profissional renomada que, com análise e estudo individual de cada caso, proporciona aos pacientes qualidade de vida e bem-estar. Consultas com atendimento humanizado em um espaço acolhedor e preparado para prestar a assistência necessária com padrão e excelência. Clínica Doutora Felícia Crispim, rua Bolsué Vanderlei, número 866, no centro de Patos. Telefone 3421-7233. Sexto Festival de Música da Paraíba. Tá chegando a hora. São duas eliminatórias na terra do Zé do Norte, Cajazeiras, 26 e 27 de maio. E dia 3 de junho, a grande final em João Pessoa. Sexto Festival de Música da Paraíba. Apoio Secretaria de Cultura e PB Gás. Realização: Rádio Tabajara, EPC e FUNESC. Governo da Paraíba. Oferecimento: Panificadora São Vicente. 50 anos de tradição alimentando sua família. De volta, de volta com o Eita aqui. O Eita hoje está bom, viu? Está rendendo. Tá, grande. Hoje está rendendo e agora eu vou pedir para a gente ficar... Pasmem! Pasmem! <laughs> mas, meu Eita... Meu, com ele, Adolfo. Meu Eita até agora eu não decidi. Mas, rapaz, eu vou falar de um gordinho que está conquistando o Brasil todinho, chamado Flávio Dino. É o comunista do bem. Como todo... Eita, Pimenta, se estiver assistindo, joga uma pedra, pega em mim aqui, viu, Dennis? Ele entra dentro da televisão, viu? Rapaz, o que você tem, a diferença desse governo Lula em relação ao Bolsonaro em seus ministros é gigante. Gigante. Você pega um Salo, vem a Marina Silva. Você pega um Moro, que é um semi-adalfabeto, vem um Flávio Dino desse. Eu estava vendo aquele Marcos. Não, Marcos Foi Marcos, Marcos Duval? Pontos? Não, aquele senador. Foi, acho que foi Marcos Duval. Ele disse que. Ele é da oposição. É ele é da oposição. Ele disse que o Dino tá acabando com ele. <laughs> e realmente o Flávio Dino é um cara extremamente competente, que o Brasil. Extremamente preparado, e que o Brasil está conhecendo. E a gente vê o tanto de grupos e, e de páginas na internet re, com referência a ele. Então, assim, ele, ele começa a, se, a ser a cara de um governo, muito a cara de um governo que chegou com um, um competente, mas com a irreverência que ele tem em Nordestina. Então, ele está puxando muito holofote para ele, e isso eu acho que no futuro é, pode ser o, o grande sucessor de Luiz Inácio Lula da Silva. Então, é para é o gordinho Eita. Flávio Dino. Na verdade, Flávio Dino, é, estrategicamente, politicamente falando, né, Adolfo? É, ele está agindo justamente para minar né, a atuação dos bolsonaristas dentro. Dentro do Congresso. Ele está sendo estrategicamente dentro da política de articulação, é, pela questão do 8 de janeiro, ele está buscando trazer. É tanto que o mesmo não será chamado não, eu, para eu, eu, ser interrogado é, pela CPI. CPI do 8 de janeiro. E ou ele, seja, automaticamente, essa CPI ela já foi esvaziada. Já foi esvaziada. <laughs> Ninguém quer debater com o Gordo Porque, diga-se de passagem, ele é um, personagem, um dos personagens principais já disse, não, do Já disse Feliciano, de... né? É. Como é aquele pastor? É. Feliciano? Foi, foi ele. Marcos Feliciano. Foi Marcos Feliciano foi que disse, disse que ele estava disse... acabando Como com Como é que chama o um cara que é... é... Ex-guerrilheiro, que o cabo que é comunista, o cabo que foi governador, juiz aposentado, vai para um debate de um bocado de neófito. <laughs> Foram tudo engolidos, pelo é, amor de ele Deus, tudo engolidos. Ele disse: Ó, oh, o cara ia tão bem, rapaz, debatendo com ele, o cara é, advogado. Aí o cara olhou no site da internet se o senhor tem 267 processos. Ele disse: eu não tenho nenhum. Agora eu posso ter sido cito, cito, aí saiu dizendo. Do Júlio do Brasil, o cara olhou uma página do lá. Júlio Brasil, que saiu o nome o é que que nós, Se você for não, citar, que você foi... Não, eu sou aí, um advogado. É, se você é, citar meu nome aí, vai ter vai, um bocado de próximo nome. Ele é um advogado. Aí ele pegou e disse: Agora o senhor tá respondendo um. De tal, tal, tal. Porém, eu não posso lhe acusar, ainda é um processo. Aí o cara disse: pronto, o cara não sabia mais o que falar. É. É porque, na verdade. Tá acabando com, com os bolsonaristas, assim, acabando e moendo. E, e, e o pessoal não vão convocar. Ele, o ministro da Justiça, o principal Persona, é, personagem o do 8. Bis... É, porque ele, do, do governo do talvez de... ele tinha sido o primeiro a chegar. Do o 8 de, de Não, ele tava dentro é. do, gente, do palácio. Não, é, gente. E ele não vai ser convocado. Hoje a CPI está aí, botaram a CPI de MST, ou seja, são CPIs que eram para minar o governo, foram minadas antes do tempo. E para piorar hoje, por exemplo, hoje o que está em discussão? A visita de Maduro, né, do presidente no... da Venezuela, no país. No país. Ou seja, não está se tocando mais em CPI de 8 de janeiro. Não, a CPI nasceu morta. Eles queriam fazer uma CPI para prejudicar o governo e agora estão morrendo de medo. Porque a é. CPI pode convocar um Bolsonaro, pode convocar. Que perdeu o furo, né? Que perdeu o furo, pode convocar um monte de gente e que vai. A atrapalhar. Folha de São Paulo destacou que Lula está tomando café com Janja, é o monopólio de Janja. Então, assim, na verdade, na verdade, o que é que acontece? Pra, como a gente já debateu aqui, Fedor, primeiro ano de governo, de qualquer governo, seja ele de esquerda, de direita e centro, ele passa por dificuldades. Principalmente no tange é Porque, pega, a, porque pega, primeiro pega o orçamento. orçamento é, do, começa do. do passado, né? O orçamento aprovado pelo... pelo antigo. Segundo, pega ainda a, a raiz de tudo. Por, todos os os, os. os órgãos engessados. Engessados né? e aparelhados por é. pessoas que estão passando para frente é. a transição. Porque uma transição não demora um, é, três, quatro meses. Principalmente uma mal feita, como foi porque eles dificultaram de bolo. De bolo. A Alckmin teve que assumir ali para fazer a, a, seu o, o articulador para ver se sair ainda uma parte. Então, vem, aí vem um, um cara como Flávio Dino, que eu mesmo, sincero, eu conhecia ele, mas não conhecia ele tão bem. E quando ele chega no, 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 no Ministério da Justiça, que é um ministério extremamente importante num país como o Brasil, que tinha que regulamentar armas novamente, que já enfrentou um 8 de janeiro, que tinha uma multidão de gente na rua pedindo golpe militar, o cara entra, dá conta e presta conta. O congresso chama ele dez vezes, ele vai vinte, diz, então pode me chamar, eu, eu, eu sou senador, eu gosto de estar aqui no Senado, me sinto em casa, é minha casa. Não. E a deixada e, dele que o cabo foi, falou, foi falar da que estocar na parte de sexualidade dele. E ele disse: uh -huh. "Eu não estou interessado nisso. Agora se você estiver, fica botar." Cabo, você está debochando. Tá? Não. Ele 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 disse assim, ó, para perguntas é... Perguntas sérias, eu vou responder de forma séria. É, Agora, para perguntas eu... imbecis, eu tenho que responder com a mesma categoria do que mano E ele está dando uma certa tranquilidade ao próprio presidente tá, Lula, né? Tá. Porque Lula tem viajado muito, tem articulado com muitos líderes mundiais e sabendo que tem esse, essa pessoa da qualidade do Flávio Dino e fazendo o que ele tá fazendo. É, construindo a, essa imagem. A oposição está perdendo tempo com ele e já, e já viu que não pode mais perder. Por quê? Porque ele, ele vai para lá. O pra alto de, tem que ser outro. Né? <laughs> tem que escolher outro na, alto. Na, na, verdade, na verdade, o governo Lula é, hoje eu assisti, lendo uma reportagem da, da Metrópole né, que é de... Diga de, de quem é o grupo Metrópole. Luiz Estevam. Acredita? É. é Luiz é. O Grupo metrópole é Luiz Esteves, aquele senador. Ah, senador que foi, cassado. Que foi preso, do Lalao. Que foi preso, passou. É, passou, uh, passou muito tempo muito preso. Muito tempo preso, foi condenado a sei quantos anos mas Um dos a... homens mais ricos de brasil Brasília, é, Luiz Esteves, dono brasiliense. Aí o que é que acontece? É, dizendo que Lula vive mais fora. Cara, pelo Brasil, como o Brasil se encontra hoje, que foi destruído nas relações diplomáticas de caráter internacional. Qualquer governante que tivesse uma, uma linha de pensamento diferente de Bolsonaro, ou até mesmo um aliado dele, é, teria que reconstruir essa diplomacia para as transações comerciais do país que estavam fra fracassadas. Tá certo? O país passava. descredibilizadas. Pelo... Não, você, você viu Putin pegou atendeu um telefone de Lula em meio a reunião com, com com ministros. Eu comentei isso recentemente num grupo de amigos meu sobre o prestígio de Lula. Rapaz, foi um alvoroço. Mas se você prestar atenção, é, meu amigo. o prestígio é grande. Demais. Isso você tanto pega... faz para o pro presidente dos Estados Unidos quando o presidente isso, da lá. Rússia e aquele, do, do, do da China no é do, príncipe, do, do rei Charles, do Charles. que ele é. foi o primeiro é. a cumprimentar Lula. Não, a E nessa disputa entre Ucrânia e Rússia, que na verdade não é só questão territorial, tem uma questão de não, tem de, de, de gás, tem uma questão Cultural. De, de acesso ao ah, transporte de gás para a Europa que passa pela Ucrânia, tem todo esse cenário, é, a participação estratégica do governo brasileiro nessas relações. Por quê? Porque o Brasil tanto é exportador como importador de produtos da Rússia e da Ucrânia também, mas mais da mas, mais da Rússia, mais o maior parceiro. O que, é é que a acontece numa situação que o país, país depende? O país, o Lula vai dizer o seguinte: ó, eu não vou dizer que Putin Vladimir Putin é correto, né? Mas vem, vem, cá. Mas ele condena a invasão, porém. Mas eu tenho, eu não posso encerrar as minhas relações com quem tem compra bilhões por ano de mina não e, ele, e ele, ele ele disse ele disse um negócio interessante ele disse olha eu tô preocupado hoje é com a fome no Brasil ele foi muito inteligente quando ele disse isso. eu não tô preocupado com ele soube se sair sobre eu, eu tô preocupado agora com fazer meu povo comer bem <laughs> não pode e ele tem sido Lula, e Lula pode... tem sido pelo que a gente tem acompanhado a voz mais ativa do, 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 cenário, Google, Google, internacional. do cenário internacional pedindo a paz né? Ele a todo momento dizendo vamos fazer alguma vamos, vamos, vamos negociar. No G7, ele disse isso aqui não é o lugar de negociar, vamos o lugar de negociar. Mas ele de... chamou, na verdade, é na o que onda. foi que o Lula disse? Não, eu estou esperando em tal canto, no hotel, a gente mais assim, é, gente... quer ir lá para o hotel, a gente se encontra Aí, O Cabo foi foi, não, né? também não né? Tem que entender isso também. É aquele... Aí ele, eu acho que. ele aqui, Lula, é... Lula, Lula. É porque além Lula... da guerra, não afinou para o jeito que está morrendo. De gente que está morrendo, que é o, é o pior da guerra. Os interesses comerciais envolvendo Rússia, Estados, e Estados Unidos. Unidos, e no meio de tudo isso aqui hoje, que é a grande potência de fato hoje, é a China, tá certo? Que o objetivo hoje, na verdade, se vocês observarem, é o quê? É minar o dólar. Rapaz, é, mina o dólar. É porque eu sei. Você segui... é começa a você com, sabe Com isso. a, a dolificação. Você sabe como começou a dolificação no mundo, né? Não sei se. Dolarização. É. Dolarização, Dole... Dole... perdão. Obrigado pelo... pela correção. Foi quando houve o calote dos Estados Unidos. É, o pessoal todo guardava o ouro. O ouro do mundo inteiro era guardado nos Estados Unidos. Então, quando, quando houve. É, crise de 29. A crise de 29 que o pessoal for atrás, aí o, o governo dos Estados Unidos não tinha mais ouro, isso não. Nossa, a gente vai pagar em dólar, o mundo disse, não. Aí os Estados Unidos, junto com a Arábia Saudita, garantiram o quê? O a ditadura lá, junto com, com o exército dos Estados Unidos e a força bélica dos, dos Estados Unidos, garantiram a Arábia Saudita. Olha, se agora só vende, fizeram um acordo, ele só vendia petróleo em, quê? Então, em dólar. Então o mundo dolificou. Dolarizou. Dolarizou. Vamos pro Eita de Sida, que o tempo já tá. Não, meu, corrido. Eita, meu, meu eita, assim, é mais uma questão solidária, né? Os colegas aqui devem ter acompanhado o caso do nosso amigo Rafael Pressão, que teve o seu carro. Aconteceu um incêndio, né? E com sete dias, novamente, outro incêndio. Então, assim, ele tá aí com a rifa, né? pela rifê, de uma moto poder ajudar para fazer isso Rafael é um rapaz lutador batalhador e precisa muito que a gente dê a mão a ele nesse momento difícil eu conheci, conheci ele depois que eu cheguei aqui em Patos mas tenho conhecimento assim da história dele é um menino que já sofreu muito mas também batalhou muito para chegar onde chegou e merece muito o nosso apoio eu enquanto locutora eu faço aqui esse apelo a você que está em casa, que não comprou ainda, entra lá, compra na Rifei, ajuda, porque é o mínimo que a gente pode e fazer E vai estar aqui momento, ó, na descrição viu? desse vídeo, o link, né, Cida? Vai estar tá aqui no sim, link sim. Aqui da descrição é, do corte, desse corte, para quem quiser ajudar. Para quem quiser ajudar, porque é, a gente fica triste, né? Muito. Foi até filmado, eu, eu vi, assim, eu fiquei bem, bem chateada, bem triste com a situação, porque... Quando a gente tem a capacidade de se colocar no lugar do próximo, a gente já entendeu alguma coisa do que a gente veio fazer aqui. Então, eu, enquanto comunicador, eu peço a vocês, a, a quem puder, ajude de qualquer com certeza. forma. E peço até a vocês aqui também. É, né? eu, vou comprar, já eu vou comprar, eu vou comprar. Eu já ajudei já, Rafael também sim, é sim. apresentador aqui da é. casa. Sim, sim, tá é da você. casa, isso. E realmente é muito triste, né? E. Você vê dois, que ali é um patrimônio, é o um patrimônio que ele é, tem, é, é, né? é, é um, tem. É um, do, é, um dos, é uma das ferramentas e a de, ferra, trabalho, ferramenta de trabalho. É de trabalho. É a vara de pescar. Numa semana, Sim. você Sim. perdeu um e achar que a coisa está ruim e fica pior na outra, você na perde outra, o segundo é. do carro. Na verdade, eu creio que Rafael vai sair mais forte do que está. Né? Porque quando nós passamos por, é, por percas, né? é, seja de cunho espiritual, material, de um ente querido a gente os que ficam aqui procuram né criar forças para que a gente possa para que ele possa ressurgir das cinzas é ainda bem que é assim ainda bem entre aspas né porque dando material você consegue trabalhar e e, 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 e ele, ele é um, ele é um menino né? muita garra um cara Sim. que batalha ele já fez ele já fez inclusive é, trabalhos para a minha empresa lá um cara cara fantástico cara do bem que só visa mesmo o trabalho. Ele é. Vive de anunciar um monte de comerciantes aqui em Patos e trabalhar, emprestar a voz dele para várias e várias empresas. Eu acredito que ele vai dar volta. Como diz é Ebinho aí, ele, ele vai dar a volta por cima e vai sair mais fortalecido disso aí. Agora precisa do, da contribuição de todo mundo. É todo mundo. É... Quem puder ajudar. É, e outra coisa, eu vou dizer o seguinte, quem, ele é um cara merecedor dessa ajuda. Merecedor porque é muito difícil, como você disse, é você vê seu, suas ferramentas de trabalho é, indo embora assim de uma forma tão trágica, mas vai dar a volta por cima. Vai e a gente torce para isso, né? Fica aqui o nosso apoio. Rafael, que é da casa, eu nem tava lembrando que ele é daqui também, é, né? é Da é, casa tá também. E, é isso. e ele teve aqui quinta-feira Conosco aqui apresentando o programa Estava muito esperançoso, a rifa caminhando bem E no sábado aconteceu Novamente E eu falei com ele só por telefone eu Acredito que quinta-feira ele vai estar tá aqui conosco Novamente Mas eu tenho certeza que ele vai sair Rafael é um menino que trabalhou desde sempre Vem do circo Então assim, ele, ele vai sair dessa Com certeza Vai sim, vai sim, pai de família merece Né? Merece muito e a gente pode, pode de alguma forma ajudá-lo, né? Exato. Mais algum eita por aí? Um semana. Tá e que venha o mês de junho e que venha São João Isso. e que venha fogueira e que venha milho, que venha tudo. Fica agradecido a todos por me receber de volta aqui. Na, na... Se bem que junho estava fazendo um belo papel aqui. Eu, o... O belo eu quero conhecer 2020. as galinhas lá de dois metros de altura. <laughs> Binho já fazendo propaganda aqui. Agradecendo a você pela audiência, pela companhia. Fica por aqui mais um Eita. Segunda-feira a gente tá de volta. É da sua natureza de vez em quando precisar de um tempo no paraíso. Seu sonho de férias agora tem nome: O Can, o seu imóvel compartilhado na Praia de Pipa. Faça uma compra inteligente e adquira a sua fração. Apartamentos de 48 a 198 metros e condomínio com estrutura de hotel de luxo. Ocan Pipa Multi Residence. Incorporação Alimulti. Construção Aliance. Procure o seu corretor no plantão de vendas do Patos Shopping. Chegou o São João e o melhor raiar é aqui, na Central da Construção. Quer variedades de piso para sua casa? Aqui tem. E argamassa para garantir a qualidade na sua obra? Aqui tem. Tem torneiras de alto padrão? Aqui tem. Encontro louças com diversas opções e estilos? Aqui tem. Rapaz, aqui tem tudo em um só lugar. Vem para a da Central da Construção. Sexto Festival de Música da Paraíba, tá chegando a hora. São duas eliminatórias na terra do Zé do Norte, Cajazeiras, 26 e 27 de maio. E dia 3 de junho, a grande final em João Pessoa. Sexto Festival de Música da Paraíba, apoio Secretaria de Cultura e PB Gás. Realização, Rádio Tabajara, EPC e Funesco. Governo da Paraíba. Quer cuidar do seu carro com conforto, segurança e agilidade? Há 20 anos o Varejão do Óleo faz isso por você e seu automóvel. Com uma equipe de técnicos treinada, garantimos o serviço de troca de óleo com total qualidade e as mais modernas opções e produtos. Trabalhamos com todos os tipos de lubrificantes e óleos para motor, caixa de marcha, mecânica e automática, suspensão, hidráulica e muito mais. No Varejão do Óleo você encontra tudo o que precisa para carros de passeio. Caminhões, máquinas pesadas e geradores. Com o melhor preço e as melhores condições de pagamento. Além de um atendimento personalizado. No Varejão do Óleo tem ainda o um serviço de lavagem especial para deixar o carro limpo e brilhando. Tá esperando o quê? Varejão do Óleo. Aqui você conhece e confia. Você já imaginou onde pode realizar o sonho de comprar sua moto zero quilômetro? Na Maravilha Motos, a casa da Honda, em Patos. Aqui trabalhamos com motocicletas zeradas de alta performance, todas com estilo, tecnologia, conforto e segurança. Tudo o que você precisa para andar sobre duas rodas com a liberdade que merece. A Maravilha Motos ainda oferece diversos serviços, como a oficina para o cliente fazer reparos, revisão e conserto, além de peças originais da marca, capacetes e acessórios. Garanta já a sua moto zero quilômetro aqui na Maravilha Motos, a casa da Honda, pertinho de você.